Assar a carninha agora. Aí, quem gosta de um churrasquinho aos domingos? Deixa um comentário aí. Quem gosta? Eu gosto, adoro. Nem sempre a gente pode fazer, mas quando a gente pode, a gente faz. É eu e a patroa só. Quem gosta de uma carnezinha selada, olha. Bom. Nosso almoço, que delícia, ó, carninha, farofinha, arroz. Aqui tem a carninha, ó. O marido tá até já almoçando, ó. Deve estar uma delícia, hein? É assim, e assim termina o vídeo. É uma vidinha simples, mas muito bacana, com Tamires Silva, Megatron Serralheria, e assim a gente termina esse vídeo. Tchau. Tchau, gente.